poeta é um cara que procura a lucidez, né? Ele consegue mostrar o que existe de felicidade nas coisas mais humildes. O Armindo é um dos raros autores nos quais há uma coerência absoluta entre aquilo que ele escreve e aquilo que ele é. Conversa de Livraria, nesta quinta, 10 da noite.